De Ganzati e ele tem que ficar concentrado agora. Hoje a avaliação não foi tão boa como ontem, não fiquei muito satisfeita, mas se preparar para amanhã, que é amanhã que a gente vai fazer a avaliação no palco, se concentrar e vai dar tudo certo, é só positivo. Agora eu tenho o ensaio da avaliação de João Noemaya, Václav, no palco, com Laura Katiana, que foi quem fez a. Quem dançou minha avaliação no DVD. Tô ansiosa pra conhecê-la. Cansada agora, acabei de fazer a avaliação, Václav, e nossa, foi muito divertido. Ela é uma pessoa super tranquila, assim, ela foi explicando passo a passo pra gente e acho que deu uma outra qualidade com pequenos detalhes que ela falou agora. Agora tem que memorizar tudo isso que ela falou e colocar em prática amanhã no palco, que amanhã é o dia da semifinal. E estou muito ansiosa. Bom, essa variação eu aprendi com vídeo, com um DVD, mas com a ajuda da Frau Helio e da Frau Kai, que é a minha diretora. E eu tenho muito que agradecer a elas, porque elas foram muito, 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 muito atenciosas comigo e fizeram de tudo para eu dar o melhor de mim, assim. Eu estou sentindo aqui que tem muitas escolas aqui que de muito nome. E apesar da minha escola não ter um dos melhores, ser a mais famosa, assim, eu sinto que tem muita qualidade no trabalho. É uma excelente técnica e um excelente assim, meio de como eles ensinam a gente lá na escola. Eu tô feliz de ver isso agora, né? Que agora tô conhecendo melhor tudo aqui na Europa e no mundo todo. E eu tô muito feliz de estar estudando lá na Academia de Dança na Alemanha. Tô vendo que eu cresci muito em um ano e aqui ainda tô podendo aprender mais ainda.